Muito bem, eu sou o Lucas e hoje a gente vai provar os sorvetes americanos mais gostosos do mundo. Assim eu espero, né? Porque tem muito sorvete diferente aqui. Basicamente, a gente vai provar sorvete de arco-íris, sorvete de M&M e até caiu o sorvete de M&M. Não vamos mais provar, não. E vamos provar também sorvete de Oreo. Será que isso é gostoso, Gi? Sim, né? De Oreo? Tomara que seja muito gostoso, mas o de arco-íris eu não sei não, hein? Eu tô muito curioso pra provar todos esses sorvetes aqui, porque a gente tá na Disney! E vamos fazer muito vídeo legal aqui pra vocês. Pra você não perder nenhuma dessas coisas incríveis que a gente vai gravar aqui na Disney, se inscreve no canal agora! Se você quer ver todos esses vídeos novos agora, você precisa se inscrever aqui no canal. Quando a gente bater 15 milhões de inscritos, eu vou tirar minha barba pra vocês. Com certeza, esse vai ser o vídeo mais esperado do ano, porque faz muito tempo que eu não tiro a minha barba. Acho que a última vez que eu tirei a barba foi quando eu nasci. Então, pra você não perder esse vídeo, se inscreve aqui agora pro YouTube avisar pra você que saiu vídeo novo. Beleza? Vamos provar agora para todos esses sorvetes aqui. Mas eu tô com muito medo, Gi. Por quê? Porque tem um sorvete preto. Tem um picolé preto pra gente provar. E isso daqui não tá parecendo ser muito gostoso, não, gente. Como é que pode ser gostoso um picolé preto? Será que é gosto de petróleo? Pode ser gosto de petróleo. Ou pode ser gosto de sujeira. Eu não quero, não. Toma, Gi. Toma, eu não quero, não. Acho que agora ele vai ter gosto de chão. Gi, o sorvete já tá limpinho, ó. Só dá uma sopradinha. Tá preparado pra provar? Não. Parece ser de uva, mas a uva tá meio preta, não tá, Luiz? Tá. Eu vou provar, hein? Vai. São dois, olha. Vem dois picolés em uma. É só pegar e quebrar? Pelo menos esse aqui é o meu. Esse aqui é o seu, que é o maior. Não. Provei, provei. Esse é o meu! Não, esse é o meu! Não, não, não! Esse é o meu, por favor! Esse é o meu! Olha que sobrou nada! Sobrou um palitinho, viu? O palitinho é gostoso! Toma esse pequenininho aqui. Gente, o nosso primeiro picolé é muito gostoso! Só que agora o próximo desafio, Gi, é provar o picolé azul! Ah, é! Minha cor preferida é azul! Será que o picolé também? Porque eu acho que ele não é muito bom, não. Será que ele é de tutti-frutti? Vamos provar agora o picolé azul. Ou será que ele tem gosto de nuvem? Ou de céu? Meu Deus, eu quero provar! Ô, Lucas. Com plástico? Esqueci de tirar o plástico! Muito bem, gente, estamos aqui com o picolé azul. Vamos abrir ele pra ver como é que é. Já deu uma mordida no meu picolé. Você já mordeu meu picolé? Não, foi você não, sim! Não, foi sim! Não, tava comendo ele todo agora! Ficou gelado o dente. Meu Deus! Gi, você já mordeu meu picolé. Mordeu sim, ó. Tá faltando um pedaço. Mordi não, porque está aqui, Lucas. Ah, quebrou. Mas ó, fala. Muito gostoso esse picolé. Toma então um pedaço. Prova esse aí. Quê? Não tenho a menor ideia. Tem um gosto muito gostoso, ó. Viu? É bom. Você gostou? É muito bom. Não é possível. Você gostou? Gelado. Você gostou porque é a sua cor preferida. Se tivesse um lilás aqui também ia ser bom. Não gostei muito desse aqui não. Tem certeza? Vamos chamar uma pessoa pra resolver isso, Luiz? Pra ver se é bom ou se é ruim, eu vou chamar minha prima aqui pra testar esse picolé aqui. Será que é bom? Mas primeiro vamos dar uma trolladinha nela, né? Ô, prima! Vem testar o picolé aqui pra ver se ele é bom, vem! Muito bom! Oi! Eita! Gente, essa é minha prima, o nome dela é Caroline Neto. E ela também é uma integrante da família Neto. A gente tá com esse picolé azul aqui, eu tô falando que é ruim. A gente tá falando que é bom. Prova, acho que dá pra provar. É, prova aí, é muito bom. Prova pra gente, vê se é bom ou se é ruim, vai. Vamos ver, gente. É bom ou ruim? É bom, fala que é bom. É ruim, é ruim. Muito bom. Não! Carol, o canal é meu. Você mas é bom. Você tem que me defender, Carol. Você tem que aceitar a realidade. Então vamos pegar mais picolé pra gente provar agora. Todo mundo junto. Muito bem, gente. Agora pra minha revanche aqui com elas duas, eu trouxe o meu preferido, que é o picolé de Oreo. Olha
Olha como é que ele é bonito. Ele tem uma camada de Oreo por fora, tá vendo? Que deve ser maravilhoso. E eu trouxe um pra elas também, que é o picolé super colorido. Parece que tem alguma coisa dentro dele, olha esse só. Esse aqui é bom. Será? Esse tem cara de bom. Uhum. Já comeu? Não. E como é que você sabe? Porque olha que lindo. A embalagem engana, tá? Ó, ele parece... Ele tem a ponta azul. Sabe o que isso lembra? A nossa piscina da casa americana que a gente tá. Luiz, mostra a nossa piscina nova da nossa casa americana. Mostra pra galera, vai lá! Basicamente, a gente tá em uma casa nova americana e tem essa piscina incrível pra gente gravar vários desafios, inclusive a gincana do Lucas! E se você quer ver uma gincana do Lucas de verdade, ao vivo, comigo, é só você ir no meu show que tem o nome de Netoland com Lucas Neto! E essas são as cidades de março. A gente vai pra Sorocaba, pra Campinas, pro Rio de Janeiro, Uberlândia, Curitiba, Porto Alegre! Tem muita cidade pra gente visitar em março. Pra você garantir o seu ingresso, é só você entrar no site que tá na descrição desse vídeo aqui, beleza? E essa vai ser uma chance incrível pra gente se encontrar de verdade, pessoalmente! E agora vamos provar o nosso sorvete! Vamos começar pelo colorido. Tá bom. Já que elas querem colorido, esse vamos é pro colorido. Esse é bonito. Ih, enganaram a gente. O que é? O sorvete é branco! Ai, meu Deus! É branco! Ai, enganaram! É tudo branco! Gi, não. Eu não tô acreditando, Gi, é tudo branco! Lucas, é só embalagem. Embalagem? Embalagem, você tem que abrir, ó. Mas não come assim, não? Não, Lucas, tem que abrir. Vamos ver se pelo menos é bonito. Eu já tava achando que era uma propaganda enganosa. Eita! Abre o seu, Gi. O meu é azul na ponta, o seu é verde, o seu é verde, então eu ganhei! Eu ganhei. O quê? Não sei, mas o meu é diferente. Nossa, é mais bonito. Vamos ver se isso é bom. Um, dois, três e... Meu gol! É bom? Não é bom, não. Meu é bom. Gi, acho que dessa vez você perdeu feio, porque o negócio aqui não tá muito bom, não. Gi, tem que não ser gostei. Gostoso. Mas tem que ser gostoso, porque é sorvete americano. Mas não é bom, Lucas. Mas por que você tá fazendo careta, prima? Porque é muito ruim esse. Mas já pode parar de fazer careta, prima. Já pode parar. Para de comer, vai. Para de fazer careta. Parou? Deixa eu engolir. Parou de fazer careta? Não parece. Parei já. Mas não tá parecendo. Tá gelado. Meu Deus. Mas, ó... É bom, Lucas. Não é bom. Ih. Não é bom. Aqui, gente. Ó, quer ver? Tá gostoso? Deixa eu ver. Gente, esse sorvete aqui tem uma embalagem muito bonita, só que eu acho que eles misturaram todas as frutas, tá vendo? Olha a quantidade de fruta que tem nesse sorvete aqui. E aí ele não ficou muito bom, não, porque é muita mistura. Não. Pra mim tá aprovado. Então, ó, come aqui, ó, todo tá seu. Bom, eu como. Pode e agora que você tá com todo esse, você não vai poder comer o de Oreo. O quê? Não! Não. Mudou de ideia rapidinho. Vamos provar o sorvete de Oreo agora! Gente, estamos aqui com os sorvetes de Oreo e cada um escolhe um. Esse. Esse. E esse, e esse, e esse. Lucas. Pronto, eu tenho três sorvetes de Oreo. Dois. Vamos abrir aqui e provar. Eu vamos ver se é bom. Nossa, ó. Nossa, olha que coisa bonita. Esse é bonito, gente. Esse é maravilhoso. Tá preparada, Giovana? Vamos. Tá preparada, Caroline? Tô. Gente, ela é minha prima de verdade. Ela de verdade. O nome dela é Caroline Neto. Ela é minha prima mesmo. Pra você ter certeza que ela é minha prima de verdade, a gente vai postar essa foto aqui juntos lá no Instagram dela. Vai lá, segue ela. O link do Instagram dela vai estar na descrição desse vídeo aqui. Tá vendo que ela já até entende dos negócios, né? O que é pra fazer? Curtir, comentar e me seguir em tudo. É isso aí, gente. Segue a minha prima lá no Instagram, porque já já ela vai pegar 1 milhão de seguidores no Instagram. Quem sabe, né, Caroline? Vai que funciona, né? Vamos provar agora o nosso picolé de Oreo. Vai! Vocês morderam o picolé? Claro! Picolé foi feito pra lamber primeiro, assim, ó. Lucas, esse é de biscoito. Olha o mordidão que a Giovana já deu. Já acabou o picolé da Giovana, olha isso. Já não tem mais picolé. Enquanto isso, eu tenho o meu aqui, olha. E não te dou nenhum pedacinho, mas eu também não tenho mais o meu. Gente, caiu do negócio aqui. Mas é bom esse sorvete, hein? Adorei. E agora, olha o aviãozinho. Mas
Ai, meu Deus. Muito bem, gente, o sorvete de Oreo aprovado! Só que agora a gente vai entrar no mundo dos chocolates. São sorvetes muito diferentes que eu nunca vi na minha vida. O primeiro sorvete tem biscoito. Ele é um sorvete de biscoito. Parece um hambúrguer de sorvete. Será que ele é bom? Eu tô muito curioso pra provar. E o segundo é um picolé de chocolate, só que ele não tem açúcar! É salgado o negócio, eu acho! Meu Deus. Como é que isso pode ser gostoso, gente? Não tem açúcar aqui, olha. Nosuga, em inglês, porque ele é americano. Isso não tá com uma cara de ser muito boa. E depois desses dois sorvetes aqui, a gente vai provar o sorvete de arco-íris. Esse sim deve ser ruim. Muito bom. Não, filha. Não deve não, porque deve ser aquela mistura de frutas que deve ser aquele gosto ruim, igual o primeiro que a gente não gostou. A Gia que vai gostar. Vamos começar pelo hambúrguer de picolé. Eu nunca vi isso na minha vida. Olha, olha como é que a caixa... Meu Deus, olha isso! Gente! É lindo! É o sorvete mais bonito que eu já vi na minha vida. Olha isso! Se apertar, o que acontece? Eu acho que ele não foi feito pra apertar, não. Mas ele é fofinho. Todo mundo preparado pra provar? Não, porque eu ainda não abri o meu. Tá difícil, hein? Deixa eu te ensinar como é que abre, ó. Entenda aí. Lucas, é só puxar. É assim, ó, que se abre, ó. Vou te ensinar. Vou te ensinar como é que abre, ó. Ó, ó, ó. Ah! Tá vendo? Obrigado. Quebrei um pouquinho, mas é, tá gostoso. Olha, tá gostoso. O dela é de chocolate, nossa, é branco. O que que o seu é de chocolate, o meu é branco? Por quê? Não é possível. Tem que ter aqui um chocolate. Tem que ter de chocolate. Ficou sério. Eu peguei o único. Eu não acredito nisso, gente. A Gi pegou o único de chocolate. Eu queria tanto. Eu vou fazer uma mágica. Que mágica? Eu vou transformar esse branco aqui em preto. Como? Aqui, ó. Quer ver? Ó, dentro do pote. Aham. Vamos ver aqui. Você vai... Mas tava aberto o que eu te dei. Ela esqueceu de abrir. Peraí, deixa eu fazer. Não. Aqui, o truque não deu certo, Giovana, porque tava... tinha um de chocolate aqui dentro e eu não vi. Carol, acho que você que ficou com branco. Deixa eu... Tem outro de chocolate. A gente fez uma mágica mesmo. Toma. Vamos provar o de chocolate. Vamos. Que mágica incrível, Gi. A próxima vez só não esquece de abrir o sorvete, né? Um. Já... Você já provou? Muito bom. Gi, tem que esperar. Tem que esperar o já, Giovana. Um, dois, três e nós dois, vai! De hambúrguer mesmo. Parece um hambúrguer de sorvete. É muito bom. Gente, esse sorvete aqui é uma das coisas mais gostosas que eu já comi. Luiz! Oi! É maravilhoso! Sério? Uhum. Meu Deus, eu quero. Eu não tô acreditando que pode ter um sorvete tão maravilhoso assim, Luiz. É muito gostoso mesmo. Eu quero comer muito mais desses de chocolate, Luiz. Eu quero mais de chocolate pra não acabar nunca. Mais. Lucas, acho que não. Acabou o meu de chocolate? Não tem mais nada? Só veio três. Só veio três e não tem mais chocolate? Eu não quero brincar mais, eu quero... Quem te chamou pra gravar? Porque você tá comendo o meu de chocolate. Ô, Lucas, foi você que chamou. Acho que você pode voltar pra lá e deixar o sorvete aqui, por favor. Não, Lucas, foi você que me chamou e esse é o meu. Não, mas eu queria o sorvete. Eu queria o sorvete de chocolate. Você não me deu. Me dá um pedacinho. Tem alguma coisa gelada na minha cabeça. Será que o sorvete eu comi e ao invés de ir pra barriga foi pro cérebro? Luiz, tira o sorvete daqui da cabeça, Luiz! Ele tá literalmente na cabeça. Mas é porque eu queria ver se era fofinho mesmo, se funcionava de travesseiro pra dormir assim. Ai, Lucas. Funciona, pelo menos, de travesseiro. Quando tá calor, é um travesseiro muito bom, porque tá muito calor, aí você pega o travesseiro geladinho e faz assim, ó. Que fresquinho. E congelante, eu tô me sentindo a Frozen.
Olha, gente, eu adorei esse travesseiro de sorvete, mas tem alguém que adorou mais do que eu. Giovana, você tá comendo os dois ao mesmo tempo? Eu nunca vi isso na minha vida! Chega desse sorvete, Giovana! Ela tá comendo tudo, gente. Agora você não vai conseguir comer o sem açúcar, olha. Vamos provar o chocolate sem açúcar. É difícil isso aqui ser gostoso. Cada um pega um. Peguei o meu. Isso não é bom. Muito bem, gente. Chegou o grande momento de provar o nosso sorvete de chocolate sem açúcar. Meu Deus! Pelo menos dá pra fazer a dieta comendo esse sorvete, né? Verdade. Vamos ver se é bom. Peraí. Preparada? Vai. Preparada? Vai. Um, dois, três e valendo! Olha, olha. Não gostou? Ela é do contra. Não é possível. Não é possível. Você não gostou? Então me dá o seu, por favor. Porque esse é um dos sorvetes mais gostosos que eu já comi. Muito bom, gente. E o melhor de tudo, não tem açúcar. E eu achei que ia ser um sorvete salgado. Tá sentindo o sal... Gente, adorei esse sorvete aqui, olha, muito a caixa bom. Dele tá aqui. Vamos guardar porque não tem açúcar, então a gente pode comer no almoço, no café da manhã. Não exagera. Na janta. Pode comer em todos os momentos porque não tem açúcar. E vamos ver quem consegue acabar o sorvete primeiro? Vamos. Tá preparada pro desafio? Você tem dois. Giovana. Não. Vai ter que ser os dois contra um. Dois contra um? Dois contra um. Vamos lá. É o desafio do sorvete ao vivo agora pra vocês. Vamos ver quem acaba de comer primeiro. Um, dois, três e valeu! Errado, meu rei! Tá errado demais! Tá gelado? Um arroz! Vai, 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 acabou. Se cuspir, vai perder. É. Não pode cuspir. Lucas. Ô, Lucas. Gente, ele congelou. Ai, meu Deus. Ai. Lucas. Ô, Lucas, tem Nutella. É a sonja, né? Porra, tô comendo tanto. Gente, o sorvete de chocolate sem açúcar, muito gostoso, aprovado por mim e pela Caroline! Pela Giovana, não. Mas agora é o grande momento. Tá aqui o sorvete de arco-íris! Tem até escrito o nome dele, ó, Rainbow, que é arco-íris em inglês, porque é um sorvete americano muito chique. E agora falta ver se é bom, né? Eu tô com medo. Por quê? Porque ele foi caro. E aí, se for ruim, vai a gente não bom, vai poder Lucas. Comer. Eu Vamos... sinto que vai ser bom. Será? Obrigado, Giovana. Vamos provar. Vamos abrir a embalagem aqui, ó. Um, dois, três e... Cadê o arco-íris? Gente, fomos enganados. Fomos enganados. Não era colorido, veio um arco-íris na embalagem aqui, olha! Tem um... verde. Tem um arco-íris na embalagem e não vem um arco-íris. Não é possível, não é possível. Deixa eu cavar, peraí, gente, tem que cavar, ó. Cava, Lu. Deixa eu cavar bastante. Cava bem. É sorvete de abacate? Que é limão. Verde? Não sei. Gente, só tem verde. Não, tem que ter um rosa aqui, é sorvete de arco-íris. Tem que ter um sorvete de arco-íris, pera... É sorvete de abacate. É sorvete de abacate, gente. Parece um abacate, meu Deus. Ih, Lucas, tem amarelo. Amarelo? É amarelo com verde. Será que então, tem mais cor? Então, não, tem mais cor embaixo. Mas não é um sorvete americano, é um sorvete brasileiro, porque tem amarelo e verde. E as cores da bandeira do Brasil, amarelo e verde. Tem que achar olha, o azul. Vamos achar o azul. Tem azul aqui dentro também, tem que ter. Tem que ter. Olha, tá colorido. Vamos procurar, vamos cavar. Vem azul, azul. Aqui, aqui, achei, achei. É difícil. Gente, estamos cavando. Olha, aqui tem rosa. Cavando Meu o sorvete. Deus. Não é rosa, é laranja. Tem laranja aqui dentro, olha. Olha, eu acho que não tem azul, não. Laranja é o máximo. Assim que a gente vai chegar. Vamos provar o sorvete de arco-íris? Vamos. Todo mundo pega aí uma colher. Eita, Giovana! Parabéns, Giovana! Parabéns, Giovana! Eita, agora vai. Tá duro o sorvete. Vai. Preparadas? Vai. Um, dois, três e... Jacaré! Trolei! Trolei! É ruim? Giovana, mas é de arco-íris. Ela tá chorando, gente. É muito ruim? Vamos lá. Um, dois, três e... Jabuti! Trolei! Eu não comi. Agora é sério, Lucas. Então vai, agora tá valendo. Vamos provar. A Gi já não gostou desse aqui. Vai. Um, dois, três e vai. É azedo? É. É azedo? É por isso que eu não gostou? É azedo.
É de muito ruim. É de abacate. É, você eu falei. É azedo. É azedo? Não tem gosto de arco-íris. Não tem. Como é que é o gosto de arco-íris? Docinho. Ah, porque já comeram arco-íris, né? São dois unicórnios aqui do meu lado. Olha, eu não gostei do sorvete, mas eu vou comer. Porque eu não vou comer ele mais. É verde. Não é bom. Pelo menos... Sendo verde, eu posso falar pra minha mãe que tô comendo legume, verdura, que é verde. Alface não é verde? Então eu tô comendo aqui, olha. Olha só o meu alface, que delícia o meu alface, ó. Eu acho que é melhor comer o alface de verdade mesmo, né? Deixa esse aqui pra lá. Fomos enganados pelo sorvete de arco-íris, que de arco-íris não tem nada. Mas será que esse arco-íris aqui é gostoso? Lucas, não. Eu quero provar. Não. Lucas. Eu tenho que provar. Tem gosto de papelão. É melhor comer verdura, legume, do que comer esse sorvete aqui, porque realmente ele não é muito gostoso, não. E agora vamos todo mundo ser sincero aqui. Seu legume ou verdura preferida? Cenoura. Cenoura? Dá pra comer. E o seu? Alface. Alface também dá pra comer. E o seu, Lucas? Batata frita. Legume! Isso não é legume. Batata é legume. E aí é legume, só que eu gosto dela frita. Pode. Vamos pro próximo sorvete agora, que é esse aqui, olha, de Reese's, tá vendo? É o sorvete de Reese's. Tem gosto de paçoca, gente. Vamos ver se ele é gostoso. Agora é a hora da verdade. O que o sorvete de arco-íris teve de ruim e estranho, esse aqui vai ter de bom. Uhum. 1, 2, 3 e... Tá parecendo um sorvete comum. Não parece um sorvete diferente. Será que é mais um sorvete que vai decepcionar a gente? Acho que não. Coloca a colher aqui pra sentir o sabor. Vamos provar. Vamos provar. Pera aí. 3, 2, 1 e já baleia. Ah, já estão espertinhas, né? Já estão sabendo da minha tática de trollagem. Então é agora a hora da verdade, hein? 3, 2, 1 e já! É pra comer mesmo! Olha, é gostoso o sorvete. É. Só que pela embalagem a gente esperava muito mais, né? A gente pensou que ia ser um sorvete assim, de gosto de paçoca, com caramelo, com biscoito, com morango. É, com morango acho que não. É. Mas pelo menos é um sorvete bom de comer, ó. E o mais legal de tudo é brincar de comer o sorvete, que a gente come brincando, sabe como? Fazendo aqui, olha, um boneco de neve, ó. Vamos brincar de fazer um boneco de neve aqui, ó. Bota aqui, ó, a base dele aqui, tá vendo? Só aqui no meu canal mesmo, gente, que a gente brinca, come e se diverte ao mesmo tempo. Olha que boneco lindo. Mais uma aqui, olha, tá vendo? Botar aqui agora mais uma bola e agora pra finalizar o boneco de neve, olha que bonito. Olha que bonito. Olha isso, tá perfeito. Tá perfeito meu boneco de neve, não tá? Gente, olha isso. Que nota que vocês dão pro meu boneco de neve? Zero. 0.1. E você, Luiz? É pra ser sincero? Não. Não? Ah, então tá 10. Eu ganhei 10 no meu boneco de neve. É, não existe, né? Vocês quebraram meu boneco de neve, tá vendo? É, gente, pronto. Não. E agora, depois de se divertir, vamos comer. Muito bem, gente, agora chegou em um dos meus sorvetes preferidos, que é de casquinha! Olha como é que na foto da caixa a casquinha é maravilhosa. Parece que vem um premiado com caramelo dentro, tá vendo, Luiz? Uhum. Tem caramelo aqui dentro, é na sorte, é na sorte. Vamos abrir pra comer e depois vamos pro M&M, que também deve ser maravilhoso! Eu só não sei como é que cabe um sorvete aqui dentro, né? Porque é fino demais essa caixa, olha como é que ela é fininha. Mas vamos começar por esse daqui que eu tô mais curioso, porque é na sorte, gente, é na sorte! Ai, meu Deus! Vamos lá, vamos abrir pra ver como é que é a caixa. Cada um pega um, cada um pega um. Vou pegar esse. Não é na sorte, não. Você acha que a gente não tá vendo que na embalagem tá escrito aqui, olha. Caramelo, tá vendo? Na embalagem. Não vai enganar a gente. Eu vou pegar o de chocolate, então. Só que eu prefiro o que vem caramelo dentro, Caroline. Mas, ô Caroline, você é minha prima. A prima mais nova tem que ajudar o primo mais velho, Caroline. Sou seu primo, cara. Tá bom, Lucas. Por favor, deixa eu provar o caramelo. Você não gosta de chocolate? Gosto. Então agora, vamos provar o sorvete de caramelo! 1, 2, 3 e... Nossa, casquinha. Não consigo morder. Não consegue? Conseguiu? Eu fui enganado. Não tem caramelo, Luiz. Uou. Não tem. Eu fui enganado. Conseguiu?
Conseguiu mesmo, tô vendo. Parabéns. Só que o meu eu fui enganado. Eu quero o caramelo, Luiz. Também vou tirar minha bolinha. Olha o caramelo aqui dentro, Luiz. Olha só. Vem tão pouco. Vem tão pouco. Tão pouquinho caramelo, não é possível. Tem que vir mais. Nada aconteceu aqui, olha. Tá direitinho o picolé, tá vendo, ó? Ó, olha que coisa bonita, ó. Vê se ele não tá direitinho, Luiz. Pô, tá direitinho. E agora, ó, só ver o caramelo que vem dentro, ó. Não tá vindo muito caramelo nele. Ó, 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 ó! Ó, Luiz! Uou. Luiz! Uou. Olha isso, Carol! Olha isso, a quantidade de caramelo que tem aqui dentro! Uou, vamos abrir mais, vamos abrir mais. Obrigado por ter me dado esse picolé de caramelo, tá? Tá arrependida? É, mas eu vou te dar um pedacinho, ó, ó. Você quer um pedaço? Não, obrigado. Tem certeza? Tá então uma delícia. Olha quanto caramelo aqui. Pode comer, Lucas. Então tá bom. Gente, é maravilhoso. Gostou? Muito. Gostou? Amei. Então tá aprovado o nosso sorvetinho. Muito bem, gente, chegou o grande momento. Eu acho que esse é o sorvete mais diferente que a gente vai provar hoje. Um sorvete de M&M que eu nunca vi vender no Brasil. É muito diferente. Parece uma barra de ouro. Olha que coisa linda. É muito bonito. Será que é gostoso? Será? Tá bonito. Preparadas? Vamos. Vão abrir aqui, olha. Eita ferro. Já quebrou o seu, Giovana. E tem M&M dentro. Ele é... Já tá comendo, criança. É gostoso, pelo menos? Muito. Muito? Vamos ver se ele é bom. Vamos. Um, dois, três e já, caré. Translei! Vai, já! Nossa! É bom! Tem uns gostos coloridos aqui na boca, fica colorido, fica muito gostoso! O sorvete é maravilhoso! Eu achei até que era de banana, porque olha só, ele é amarelo, tá vendo? Olha isso, é tudo colorido por dentro! Olha, tem pedaços de M&M aqui dentro mesmo! E agora, pra terminar o nosso último sorvete, vamos comer tudo! Lucas, ô Lucas. Lucas, acorda. Lucas. Ai, meu Deus. Lucas. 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 Eu tô com bebado. Ô, Gi, ele tá congelado. Vai, Lucas. Lucas. Ai, alguém pega fogo. Pega fogo. Não, fogo o quê? Eu já tô bom. Já tô bom. Fogo não. Não se brinca com fogo. Criança não pode brincar com fogo. Apesar de eu já ser um adulto, né? Mas o que vale é dentro de mim, porque eu sou uma criança no corpo de um adulto. E agora vamos continuar comendo o nosso sorvetinho. Lucas, a embalagem. Você não abriu pra mim? Você falou que tava aberto e não abriu? Aqui, ó. Obrigado. Então é isso, gente. Chegamos no final do vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. A gente mostrou os sorvetes mais diferentes do mundo. E uns muito gostosos também. O meu preferido, com certeza, foi a casquinha cheia de caramelo dentro. Qual foi o seu sorvete preferido, Carol? O de M&M, com certeza. O último de M&M, qual foi o seu? O meu foi colorido de fruta. Aquele que a gente não gostou muito. Foi o preferido mas dela. Eu amei. E qual foi o seu, Luiz? De Oreo. A gente esqueceu do sorvete de Oreo! Ainda dá tempo de mudar? Não. Se você é novo aqui no meu canal, seja muito bem-vindo e se inscreve no meu canal agora, porque vem muito vídeo incrível por aí. Aqui tem vídeo novo todo dia, 7 horas da noite, beleza? E se você quer me encontrar ao vivo em carne e osso, olha só, gente, é carne de verdade, ó. Pode beliscar aqui, ó, é carne de verdade. Belisca, belisca, belisca não! Se vocês querem me ver em carne e osso, é só participar do meu show que tá aparecendo aqui na tela. Essa é a agenda com as datas e as cidades que eu vou visitar no mês de março. Mas fica tranquilo que se a sua cidade não tá aqui, ainda vai ter abril e maio pra ter um show na sua cidade também. Garante o seu ingresso agora, porque tem algumas cidades que já estão até na sessão extra. Vai acabar os ingressos. Pra você comprar o ingresso, é só você entrar no site que tá aqui na descrição desse vídeo aqui, beleza?
As minhas redes sociais estão aparecendo aqui na tela também. Me segue lá pra você ter mais contato direto comigo. E você vai poder me acompanhar nelas 24 horas por dia. E as redes sociais da Carol e da Gi vão estar aqui também. Seguem as duas no Instagram porque elas dão várias dicas de moda. Elas se vestem bem e aí elas querem ser blogueirinhas. Então segue as meninas também, beleza? O link das nossas redes sociais vão estar na descrição desse vídeo aqui. Muito bem, eu sou o Lucas. Gi, se despede. Tchau, gente. Beijinhos. Carol, se despede. Tchau, gente. Me segue no Instagram, hein? E eu espero você no próximo vídeo. Valeu! Que pena que acabou o sorvete de Oreo. É verdade. É, eu também tô com muita pena que acabou o sorvete de Oreo.